O Brasil pode ter a segunda maior produção de café da história. A primeira estimativa da safra 2016 de café aponta uma produção entre 49 milhões e 52 milhões de sacas de 60 quilos do produto. A previsão indica um acréscimo de 13 a 20% em relação à produção do ano passado. A área total plantada com café chegou a 2 milhões 250 mil hectares, praticamente a mesma cultivada em 2015. Os dados foram divulgados nesta quarta-feira pela Companhia Nacional de Abastecimento, a CONAB.